Olá, crianças! Hoje vamos conhecer as famílias silábicas da letra T. Família silábica simples. Tá, te, ti, to, tu, tão. As famílias simples silábicas complexas, ou seja, aquelas que vão com duas consoantes e uma vogal, são tlá, tlê, tli, tlô, tlu. Ou trá, trê, tri, trô, tru. Nessa videoaula, nós vamos conhecer apenas os sons das famílias silábicas simples. Eu coloquei apenas algumas palavras das famílias silábicas complexas ao final para vocês conhecerem, tá bom? Vamos lá. A letra T com a vogal A formam o som tá. Por exemplo, tá, tu. A letra T com a vogal E formam o som T. Por exemplo, tesoura. A letra T com a vogal I formam o som ti. Por exemplo, tiara. A letra T com a vogal O formam o som to. Por exemplo, tomate. A letra T com a vogal U formam o som tu. Por exemplo, tulipa, que é uma espécie de flor. A letra T com as vogais ão formam o som tão. Por exemplo, leitão. O leitão é um porco quando ele está na fase que a gente, numa comparação com o ser humano, seria a fase bebê. Então, antes do porco crescer, ele é um leitão ou uma leitoa, se for fêmea. Outras palavras escritas com as famílias complexas da letra T. Travesseiro, trovão. Aqui eu coloquei a foto de um relâmpago, porque na realidade o trovão é o som produzido em seguida do relâmpago, que é uma descarga de energia. Atleta, trilho e atlas. Atlas é o livro onde tem vários mapas, tá bom? Então, pessoal, agora que vocês já conhecem a sílaba simples e algumas palavras com sílabas complexas da letra T, vamos à atividade de hoje? Na atividade de hoje, vocês devem procurar 2 objetos que tenham em sua casa com a letra T e escreva uma frase sobre eles. Por exemplo, na minha casa tem tomada, começa com T. Agora eu preciso pensar numa frase e escrever no meu caderno. Eu coloquei a seguinte frase: é perigoso mexer na tomada, tá bom? Então, vocês devem procurar objetos, 2 objetos na casa de vocês com a letra T e escrever uma frase sobre esses objetos. Estarei esperando com muito carinho, tá bom? Tchau!